Sinto muito, Anderson. Para o dispositivo, permitindo a comunicação durante cronossaltos. Ali!
voando! Anderson pode ajudar agora. Transmitindo gravação. Diário do Anderson 341. A IMC encontrou algo, sim. Capaz de manipular o espaço-tempo. Com certeza não foram eles que produziram, mas estão restaurando. Não sei o que eles querem, mas pode causar uma catástrofe. Anderson, desliga.
Diário do Anderson 342. A fonte de energia da arma quântica se chama Arca. Pelo visto, ainda não aperfeiçoaram o uniforme. Esse aqui está vazio. A arca deve estar em outro lugar. Anderson desligou. Arca pronta para transporte e a caminho da câmara de testes.
a minha localização contém bastante energia residual. Este era o destino final da Arca. O plano do Anderson apontava uma missão de reconhecimento bem próximo ao centro dos anéis ativos. O que quer que eu faça? Se conseguirmos o sinal de energia da Arca, a frota da milícia poderá rastrear a localização atual dela no presente. Doutor Jefferson Boyle, registro 1. Parece que prosseguiram com o teste da Arca, apesar dos meus avisos paralisarem. Mas o que Marder quer, Marder consegue. Não sei como sobreviver, mas estou vivo, por enquanto. Tentei todas as peças, mas estou preso. Este lugar está selado. Só me resta esperança. É o que eu ganho por escolher um laboratório subterrâneo. Fazer o quê? Eu gosto de arqueologia. Dispararam contra a Lua desse planeta só como teste. Essa droga não passava de um teste. Um dos nossos planetas será o próximo. Vão atacar Harmony. E ainda aceleraram as coisas. Tenho que avisar a Sarah. Muito bem, piloto. Localizei o equipe. Esta foi a última gravação do Major Anderson. Cooper, com base no que você viu na estação, eu tenho um plano. Encontre-me lá fora. A vida humana não vale nada. Agora que... Dispararam contra a Lua desse planeta só como teste. Essa droga não passava de um teste. Um dos nossos planetas será o próximo. Vão atacar a Harmony e ainda aceleraram as coisas. Tenho que avisar a Sarah. Esta foi a última gravação do Major Anderson. Com base no que você viu da estação, eu tenho um plano. Encontre-me lá fora.
Recomendo-me encontrar nos anéis para análise do sinal de energia da arca. Recomendo-me encontrar nos anéis para análise do sinal de energia da arca. Localizei os controles que estendem a ponte até os anéis e os marquei em sua interface. Controle de... Pelo visto, as medidas que você tomou no passado fizeram com que o restante dos sistemas de segurança automatizado ficassem bem agressivos conosco no presente. Controles da ponte em sua interface. Estenda a ponte antes que a plataforma de teste da arma quântica exploda.
dois transferidos ao piloto. Localizei os controles que estendem a ponte até os anéis. Os guardiões, sua interface. Comecem os testes já. Entendido. Não deixem o intruso chegar à arca sob nenhuma circunstância. PT. Thank you.
trabalho, piloto. Análise concluída. Conforme o Anderson descobriu, a IMC pretende destruir o planeta Harmony da milícia, usando a versão em escala real desta arma. Piloto Cooper, a viagem está longe de acabar. Precisamos levar esses dados para a frota. Piloto Cooper, o Anderson faleceu. Nós podemos cumprir a missão dele se retomarmos contato com a frota. O sinalizador interestelar adiante irá nos ajudar. E se nós não chegarmos lá a tempo? 40 milhões de vidas serão perdidas com o planeta Harmony. Precisamos entregar esta informação para Sarah Briggs, comandante do GRE. Piloto, estou vendo o sinalizador logo à frente. Os sensores detectaram pouca energia. Talvez precise de reparos. Alerta! Estou detectando múltiplos inimigos. Inimigos confirmados. Os Stalkers parecem ter sido programados para atacar a sala de controle. Atenção! Detectei traços de químicos venenosos na névoa. Eu aguento. Improvável, piloto. A névoa é mortal à vida orgânica. Não podemos cumprir a missão se você estiver morto. Você estará salvo no cockpit. Piloto, estou detectando tropas da milícia dentro da sala de controle do sinalizador. Eles estão enviando sinal de socorro. Conectando. Embarque e iremos prosseguir, piloto. Ei, você aí, piloto! Precisamos de ajuda aqui! Aqui é o Capitão Gold, do 3º Batalhão de Granadeiros. Estamos sendo cercados por Stalkers. Nos ajudem! Recomendo ajudarmos a eliminar aqueles Stalkers e depois fazer contato direto com os fuzileiros da milícia. Tática interessante, piloto. Meu chassi de 40 toneladas pode eliminar os Stalkers de forma mais eficiente. Ameaça neutralizada. Parabéns. Essa vitória aumentou nosso índice de eficiência de combate. BT-7274 para tropas da milícia. Todas as ameaças foram eliminadas. Roubaram nossa pele. Aqueles Stalkers não paravam de atacar. A gente não ia durar muito mais tempo. Estamos abrindo as portas blindadas. Entrem. Estamos tentando enviar um sinal, mas o sinalizador foi atingido em cheio. Estamos com dificuldade para reativá-lo. Do sinalizador. A energia foi cortada. Perdemos o controle total do sinalizador. Precisamos de uma coisa dessas para reativar o sistema. Mas deixa aqui, foi destruído. Designação: chave voltaica. Função: gera até 5 megajoules. Sim, sim. Todo mundo sabe disso. Consegue consertar? Infelizmente não. Os sensores indicam mais um na subestação. Mas é quase impossível descer lá. Este lugar não foi construído para pessoas. Entendido. Piloto Cooper, sugiro que tenha cuidado ao navegar por esta subestação. Recupere a chave voltaica. Eliminar a divisão é uma grande vitória para nós. Mas por que a sensação é outra? Boa sorte, piloto. Espero que volte com vida. Já perdemos muitos lá embaixo.
Delta 73 Zulu. Apresente-se ao setor Bravo 7. Qual será a profundidade dessa instalação? Estamos dando o nosso melhor aqui embaixo. Eu queria poder dizer que eu esperamos. O último piloto da nossa unidade foi naquela direção há algumas horas, mas ele nunca voltou. Tome cuidado. Tenha tempo. Tela do seu capacete para monitorar seu progresso. O canal está aberto caso precise de assistência. BT, o que tem nessas paredes? Analisando. Circuitos elétricos expostos. É melhor evitar... Entendi. BT, o que estou fazendo aqui mesmo? Sua missão é obter uma chave voltaica. Com ela, podemos dar partida no sistema elétrico e ligar o sinalizador. Os sensores detectaram que ela se encontra mais adiante na subestação. Situação. Subestação do sinalizador 3. Retraso de aqui embaixo. Qual é a profundidade dessa coisa? Os sensores revelam uma profundidade máxima de 300 metros. Que lugar é esse? O computador da estação detalha este local como a rede elétrica de um sinalizador interestelar da IMC.
tenha medo. Seu kit de salto aguenta a queda. Chave voltada detectada a 30 metros. Muito bem, piloto. Você obteve a chave Voltaica. Volte à sala de controle. Estamos prontos para dar batida no sistema. Parece que é uma chave de acionamento na turbina central. Tente usar a chave voltaica nesse botão. Isso deve permitir que ocorra a parte frontal da turbina. Mobilizando recursos de segurança.
Isso foi impressionante, piloto. Estão esperando você na sala de controle. O senhor é um piloto e tanto. Que bom ver você aqui, seu salvo, piloto. Aquela chave voltaica era o que faltava para enviar o sinal à frota da milícia. Hoje ninguém desiste, pessoal. Aquele piloto foi lá embaixo e conseguiu uma chave voltaica pra gente. Ainda estamos no jogo. Bom trabalho, Pinto. Agora podemos ativar a energia para ligar o sinalizador. O carro está ligado, capitão. Fico feliz que esteja de volta, senhor. Primeira hora também. Recapeamos o sistema.
Agora só falta a energia. Piloto, os retransmissores da câmara de energia estão desativados. A chave voltaica deve conseguir reativá-los manualmente. Piloto, vamos torcer para que a chave voltaica tenha valido todo o esforço. Atenção, altos níveis de radiação detectados adiante. Seu traje vai protegê-lo no interior da câmara só por tempo limitado. Sugiro que se mova rapidamente. Eu não ficaria lá por muito tempo, a menos que queira ser tostado por completo. Certo, abrindo escotilha em 3, 2, 1, vai! Conexão direcionada está desativada. Droga, aposto que a IMC está a caminho. É uma dedução coerente. McCord, podemos contornar o módulo? Não, senhor. A não ser que a gente queira mandar uma mensagem para a frota inteira da IMC. O módulo terá que ser consertado manualmente. Piloto, precisamos de você nessa situação. Espero que esteja pronto para ir de novo ao inferno, piloto. Vai precisar consertar o sinalizador localmente e voltar o mais rápido possível. Transferindo controle ao piloto. Controle de piloto iniciado. Cuidado! Já perdemos muitos bons soldados lá fora. Os sensores indicaram um piloto morto. Eu me lembro dele como um lutador excepcional que provou seu valor durante a operação. Meus sensores detectaram um módulo de conexão direcionada funcional. 428 metros a nordeste. Minhas análises indicam que um arremesso é nossa única opção. Eu posso jogá-lo por cima do buraco. Tem certeza disso? Há 68% de chance de sucesso. E quanto aos outros 32%? Há 32% de chance de uma travessia incompleta, resultando em trauma catastrófico. Vento, 3 nós. Direção, 274. Distância, 95 metros. Massa do projétil, 89 quilos. Confie em mim. Esther, aqui é o Blisk. Ah, e o Srista? Aquele piloto maldito quer usar o sinalizador. Chega disso. Conto contigo. Blisk, desligo. Todas as unidades aqui ao Rista. Sigam para o sinalizador agora. Finde den kleinen Mann und lass mich nicht hängen. Entendido. Zulu 1, Kilo 1, avançar. Alpha 2, coloquem soldados no local depressa. Transporte da IMC ainda em sua direção.
Alguém tem contato com o João? Fica aqui, anda no miro.
Kilo 1-4, piloto inimigo avistado, indo em sua direção, confirme. Kilo 1-4, está ouvindo? Responda, Kilo 1-4. Todas as unidades, Kilo 1-4 não está respondendo. Prepare-se para confrontar o alvo do sinalizador 4. Entendido, na plataforma do sinalizador 4, aguardando. Módulo de conexão direcionada detectado. Confira sua interface. Zulu 16, a equipe da plataforma do sinalizador 4 foi eliminada. O piloto pode estar tentando transmitir de lá. Zulu 16 para Rita. Não conhecemos as intenções do piloto. Talvez ele esteja tentando nos afastar do Titã. Nine, concentrem-se no piloto. Tenho outros planos para o Titã. Ótimo, chegou nos controles. Mova a antena para a extrema direita e coloque-a ao seu alcance. Alpha 2-1, ele já morreu. Mandem o relatório, câmbio. Pitcher, mande reforços. O piloto inimigo ainda está ativo perto do sinalizador 4, câmbio. Reforços? Típica IMC Schwarzkopf. Enviando reforços. Lá vai terminar! Não é nada de perder! Desastre!
segundo está no projetor daquela antena. Atualização da missão. Módulo de conexão adquirido. Aguardando seu retorno, Cooper. Atenção, entrando no modo de manutenção.
Alguém com contato visual! Alvo fora da vista, sem mira! Solicitando assistência. Estou enfrentando infantaria. Para, tirolesa! Depressa! Contato visual perdido! Bem-vindo de volta, Cooper. Recomendo assegurarmos esta área antes de prosseguirmos com os reparos. Ameaças eliminadas. Área segura. Você está bem, piloto? Um pouco. Essa foi difícil. Como está, BT? Relatório de danos. Sistemas críticos funcionando corretamente. E apesar de sua autoavaliação, estou certo de que o Capitão Lastimosa teria dito que lutou bem, Cooper. Valeu. Protocolo 2. Atualização da missão. Substituir o módulo de conexão. O encaixe do módulo fica no topo desta antena. Será necessário um arremesso combinado com escalada adicional.
quem é Sloan. Pode falar. Kane e Ash estão mortos. Alguém anda matando seus mercenários e parece que um dos nossos rádios foi roubado. Sabia que você não devia ter contratado aqueles idiotas. Oi, piloto. Aqui é o Cooper Blisk. Você andou nos ouvindo, hein? Quer ser um herói, é? Ok. Continue me atacando. Pode continuar. Mas se eu fosse você, não me esforçaria tanto para ser um herói. Você viveria mais. Vai se reorientar automaticamente quando o novo módulo for instalado. Peguei. Volte aqui e iremos enviar a mensagem para a frota. Trabalho impressionante, senhor. Esther, aqui é o Blisk. Yaya, estou a caminho. Rista, desligo. Aqui é o Rista. Interceptem e destruam aquele piloto. Depois executem as tropas da milícia que sobraram. Reapers a caminho. Interceptem e destruam aquele piloto. Depois executem as tropas da milícia que sobrarem. Reapers a caminho. Forças da milícia, isolem a sala de controle. Ameaças detectadas. Entendido, isolando. Vamos dar assistência daqui. Atenção, anomalia detectada. Possível titã inimigo. São clientes. Estou querendo promover alguém. E também estou querendo matar alguém. Deixo escolher em qual dos dois vocês preferem. Onde é Marin Fertig? Não quero ele saindo vivo daqui. Tudo! Merecem morrer.
pilota de verdade. Vamos ver o que você sabe fazer, Mal. Oder willst du weglaufen wie ein kleiner Junge? Vamos começar, filho. Avançando! Macht diesen kleinen Mann fertig! De rajada só. Transmitindo fluxo de dados, aguardando resposta. Vamos torcer que tem alguém lá em cima. Entendi. Aqui é comandante Sarah Briggs, Emerald Corps. GRE Authentique-se. Comandante Briggs, aqui é BT-7274. Protocolo 2, cumprir a missão. Relatar informações à frota vinculada à unidade GRE. Entendido. Que bom saber que vocês ainda estão aí embaixo. Estamos recebendo os dados. BT-7274, seu gravador de dados diz que seu piloto original foi morto. Correto. O Capitão Ty Lastimosa foi morto em ação. Agora estou vinculado a um piloto interino, fuzileiro Jack Cooper. Espere um minuto. O Lastimosa vinculou você a um fuzileiro? Sim. Ele não tinha outra opção. É entendido. Vamos transferi-lo para um piloto totalmente qualificado. Objeção. Cooper é meu piloto. Nosso índice de eficiência em combate passa de 90%. Solicito permissão para manter este vínculo. Você tem sorte de estarmos encurralados, BT. Permissão concedida. Isso é um elogio e tanto vindo de uma máquina, Cooper. Graças à análise de dados da Arca, rastreamos o sinal de energia dela até uma base da IMC bem aqui em Typhon. Não temos muito tempo. Vamos nessa!